estas são as minhas coisas favoritas. Pois são. E portanto hoje o tema é aquela aberta gostosa no fim de uma fila de trânsito. Eu tenho apanhado muito trânsito de manhã para chegar aqui à rádio e eu abomino trânsito. Não sei se na verdade alguém gosta, eu não quero ferir a suscetibilidade de todos aqueles que nos estejam a ouvir e que estejam a pensar: o quê? Eu acordo todas as manhãs a ansiar introduzir-me numa longa fila de carros, movendo-se a passo de caracol, e vem aquele imbecil a juntar as pessoas de bem que, como eu, adoram beber da fonte de felicidade que é um bom para-arranca. Calma, eu admito que pode haver pessoas que gostem disto. É verdade que para algumas pessoas é uma oportunidade de passarem mais tempo connosco ouvindo este programa de extrema qualidade. Compreendo isso. Ou a malta quer ouvir um bom podcast de crime. Hoje em dia não faltam opções para quem está entalado no trânsito. Uma pessoa pode pôr a render o seu tempo parada no meio do caos. Já eu abomino o trânsito. Eu sinto que a vida está a ser drenada de mim. Sinto que sou a ser espremido que nem uma esponja. E já não sobra uma gota, já estou seco. Já estou uma espécie de versão seca do Bob Esponja. Eu sinto que havia tantos sítios incríveis em que eu poderia estar que não no meio da A5, encalacrado no meio de uma fila de automóveis. Eu sinto tanta angústia, a minha alma é tão amarfanhada por engarrafamentos que eu passo por vários momentos quando estou encalacrado no caos do trânsito. Geralmente é sempre o mesmo processo. Começa por ser a surpresa boa, aquele momento de: olha, por acaso, para a hora que é, isto até está a andar bem. Geralmente arrependo-me de dizer isto, porque uns metros mais à frente está tudo estragado. E nessa altura surge uma outra emoção, desilusão e dor. Ah, afinal está mal. Depois há uma sensação de ira e de culpabilização das outras pessoas nos outros carros, que até podem ser pessoas decentes e a passar pela mesma angústia que eu, mas na minha cabeça há um momento em que eu acho que a razão pela qual todas aquelas pessoas estão ali àquela hora é para me chatearem. Como se todas tivessem conspirado: atenção, vem aí o Marco, todos aos seus carros ao mesmo tempo a estragar-lhe a vida. Isto é uma característica muito humana. Há sempre um momento na vida em que nós achamos que somos o centro do mundo e que tudo conspira contra nós. O que é uma maneira espetacular de nos acharmos infinitamente mais importantes do que somos, quando na verdade somos umas míseras formiguitas para as quais o universo está nas tintas. Mas é a mesma lógica que faz com que digamos coisas do género: pronto, claro, não estava a chover, agora que saí de casa começou. É um clássico. Quão arrogantes temos de ser para achar que as condições meteorológicas estão dependentes de nós. E imaginem que isso era verdade e que se sabia o ódio que íamos receber, amigos nossos a mandar mensagens: Marco, tu saíste de casa, tu ousaste sair de casa, estava sol e agora está a chover, o que é que tu estás a fazer fora de casa? Porquê que estragaste o dia a toda a gente? Ou melhor ainda, Marco, não saias de casa, acabei de pôr a roupa a estender. É isso, é isso. Portanto, no que toca ao trânsito, há esse momento. Eu olho em redor para os carros e sinto-me zangado com as pessoas por, no fundo, estarem elas próprias a querer chegar aos seus locais de trabalho. Depois vem a parte em que tento perceber o que é que pode estar a provocar aquele trânsito. Tem de haver alguém na ponta desta fila toda a atrasar todos estes quilómetros de carros. E então concentro a minha fúria só nessa pessoa. Imagino-a na extremidade daquele caos, a mover-se muito devagarinho, e depois vem um momento em que percebemos em que altura está a formar-se o caos. E na verdade é quase sempre numa zona em que aconteceu um acidente, e que muitas vezes não é um acidente grave e nem é um acidente em que algum carro esteja no meio do caminho. Às vezes o carro está encostado na berma, mas lá está toda a gente abranda para ver. Mas às vezes não há acidente e tu não percebes caos muito bem porque é o chamado, sim, sim. É o chamado efeito borboleta. Exatamente. E isto leva-nos à minha coisa favorita. Já aconteceu eu emocionar-me quase até às lágrimas com o momento em que eu identifico o local onde o trânsito está a empancar e depois de uma sólida meia hora, 45 minutos de lentidão, eu consigo passar o sítio e tenho uma estrada livre à minha frente. E eu faço o seguinte, e tenho de dizer-vos, ainda hoje eu fiz isto. Berras. Eu preparo um tema musical específico. Ah, boa. Enquanto estás na fila. Quando estou a sair da fila. Tem tempo. Quando estou não, a sair da fila. Enquanto estás na fila, preparas. Que é para depois. E quando vejo, vai ali, é o momento, vai. Quase bom, abrir. E então o que é que se passa? Não é esse, não é esse. Não. É muito mais específico, Gilmar. É um tema do lado B da banda sonora do filme Neverending Story. Já História Interminável. De 1984. É o tema instrumental Bastion's Happy Flight. E no momento em que saio do caos, eu carrego no play e toco isto. Doido. Eu faço isto muitas vezes. É muito bem. E aí vou eu. Feliz. Quase. Como se tivesse, imaginar como se tivesse montado num dragão voador que parece um cão. Mas estou na A5 a atravessar Monsanto. E o mundo é meu. E a estrada é minha.
depois aparece o semáforo das Amoreiras. Oh, meu Deus, a felicidade. Epá, malta, tem de experimentar isto. Vocês têm que pôr esta música. É incrível. É incrível. É claro que mais à frente já está tudo parado outra vez e a alegria foi de boca dura, mas pronto. Vou tomar nota. Estas são as minhas coisas favoritas.